Boa noite, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos a mais um evento do Rally da Safra, esse que marca o fechamento do Rally, tanto na nossa etapa soja quanto etapa milho. E temos o prazer de realizá-lo aqui na Cotrijal. Eu sou André Debastiani, coordenador geral do Rally da Safra, e tenho o prazer de estar aqui com o meu sócio, CEO da Agroconsult, André Pessoa. Boa noite, André. Boa noite, Deco. Boa noite a todos. Satisfação enorme estar aqui com vocês mais uma vez, né? Esse é um evento, um momento especial para a gente, né? Finalizando a 21ª etapa do Rally da Safra, 21ª edição. Do Rally da Safra. E por que é especial para a gente? Não só porque a gente está finalizando o processo, a gente deveria ter feito esse evento em abril, mas todos sabem que não deu para fazer em abril, mas a gente não queria deixar de vir aqui, né? Aí, junto com a diretoria da Cotrijal, nós entendemos que talvez julho fosse o momento já adequado para a gente poder reunir todo mundo, depois de passadas as dificuldades maiores que foram enfrentadas aqui no Estado. E isso foi uma motivação extra para a gente vir aqui, né? E talvez fazer hoje um evento um pouco diferente. Nós não vamos deixar de falar da safra, não vamos deixar de falar do mercado, mas a gente, em comum acordo aí com a diretoria da Cotrijal, a gente resolveu fazer um debate também, depois do evento, falando um pouco, né, do que vem pela frente, né? Claro que a gente teve um problema para trás, mas a gente tem que olhar para frente, como é que vão ser, né, as medidas, o planejamento da próxima safra, como é que está o ânimo, né? E a gente está muito feliz que a gente encontrou um ânimo aqui muito melhor do que a gente imaginava, né? Está todo mundo já focado no que vem pela frente. Então eu queria agradecer em primeiro lugar a Cotrijal e a sua diretoria pela sempre parceria, a presença da Cotrijal no Rally é desde o primeiro. Desde o primeiro Rally que a gente passa aqui durante a Expo Direto, né? E depois a gente começou a fazer o evento do Rio Grande do Sul aqui com vocês. E é sempre bacana porque a generosidade aqui da Cotrijal de expandir o evento não só para os seus cooperados, tem aqui representantes de várias cooperativas, né? De outras localidades. A gente hoje, especialmente para o debate, conta com a presença do Caio, né? Que está aqui. O Caio Vianna, o Paulo Pires, né, que atenderam ao nosso convite, né, Jairo, da Cotrijal e da Agroconsult, para poder participar, né, dessa celebração, na verdade, de mais uma etapa vencida, e a gente poder fazer um bom debate também com nossos patrocinadores sobre o mercado de insumos, né. A gente vai ter uma noite plena aí, cheia de informação, mas eu queria inicialmente convidar aqui o Enio para saudar os seus convidados e agradecer mais uma vez pela parceria e pela generosidade de vocês no receber. Muito obrigado. Obrigado, André. Obrigado, André. Dois Andrés no palco. E, em primeiro lugar, boa noite a todos, todas as senhoras que estão aqui também. Dizer que nesse momento, eu gostaria muito de estar aqui no palco, o nosso presidente, o Ney Cesar Mânica, mas ele está em Brasília. E, por esse motivo, ele não está aqui. Está junto com o presidente da OCEX, o Darcy Hartmann, e também com o Feltraco da FecoAgro, representando a FecoAgro, cujo presidente está aqui, que é o Paulinho. Também saudar o Caio, Paulinho, que estão aqui, Paulo Pires, nossos conselheiros que vieram aqui nesta noite prestigiar o evento, estão rigorosamente uniformizados aqui, conselheiros de administração, também conselheiros fiscais, também vejo muitos líderes aqui presentes da nossa cooperativa, nossos superintendentes estão aqui também, prestigiando o evento, muitos gerentes que vieram aqui trazendo associados das suas respectivas unidades. Vejo aqui também muitas cooperativas co-irmãs, que certamente depois serão citadas aqui pelo protocolo, mas se eu começar a citar, eu vou pecar aqui, porque vejo muitos colegas aqui das cooperativas prestigiando o evento, dirigentes de sindicatos também estão aqui. e várias outras empresas parceiras que estão aqui também. Portanto, André e também André, nós somos muito gratos por este evento. Essas pessoas que estão aqui, esses produtores que estão aqui nessa plateia, eles são gratos por nós realizarmos aqui, nesse local, um evento tão importante. É um evento importantíssimo e que nós temos a oportunidade de aqui receber esses dados que foram coletados durante este evento, durante todo o trabalho que foi realizado. E me parece que esse ano o Rally da Safra vai atingir a maioridade, 21 anos, né? Isso não é pouca coisa, é um trabalho que, com certeza, de muita credibilidade. Se não fosse um trabalho de credibilidade, Cássio, não estaríamos aqui nesse momento, e as empresas que apoiam, que estão aqui nesse painel, não estariam apoiando este evento, porque ele representa muito para a nossa atividade, e por isso que nós ficamos tão lisonjeados em poder receber aqui nessa noite o Rally da Safra, na sua 21ª edição. Então, não quero me alongar aqui, porque vão ter muitas informações. Depois mais, eu vou dar alguns detalhes, eu vou conversar com o presidente Ney, com a comitiva que está lá. Certamente os colegas também terão novidades aqui. Não vamos nos entusiasmar muito, mas ao menos colocá-lo as informações, porque foi uma coisa muito diferente do que é o normal. Normalmente, a gente precisa implorar para os ministros para ser recebido, e desta vez foi diferente aqui. Tem muitas testemunhas aqui que viram, presenciaram quando o ministro da Agricultura convidou o presidente Ney e a comitiva que está lá para estar em Brasília para falar com o ministro da Fazenda. Não é pouca coisa essa conversa. Agora, o resultado disso que nós vamos ver daqui a uns dias, mas a gente não pode se afastar, a gente precisa estar junto desses momentos. Então, bom evento, mais uma vez muito obrigado e sinto-se todos saudados. Muito obrigado. Obrigado, Enio. Deco está contigo agora. Obrigado, André. Como o André falou, a gente tem uma programação diferente para vocês aqui hoje. Vou começar fazendo um resgate aqui do que foi o Rally da Safra ao longo desse ano. Vamos ter uma breve participação dos nossos patrocinadores aqui também. Depois eu continuo falando um pouco de safra, e daí a gente traz os resultados para vocês, tanto da safra de soja quanto à safra de milho, que a gente divulgou esses resultados há pouco tempo. Depois o André Pessoa volta com a gente, vamos falar um pouquinho de mercado, vai trazer os principais fundamentos, já olhando para a safra 24-25, que é o que importa a partir de agora, e daí a gente entra no nosso momento aqui de debate. Vamos ter dois painéis de debate, justamente para fazer a discussão aí sobre essa próxima safra e os desafios que o Rio Grande do Sul tem enfrentado. Então, mais uma vez, obrigado pela presença de todos vocês. Vocês receberam na sacola um questionário, quem puder preencher, eu agradeço. Depois nós vamos passar recolhendo, inclusive vamos utilizar esses questionários aí para fazer o sorteio de uma série de brindes aqui que os nossos patrocinadores trouxeram para vocês. Ok? Espero que estejam muito bem à vontade para que a gente comece a falar aqui um pouquinho do que é o Rally. O André falou, faz 21 anos que a gente realiza o Rally, todo ano a gente passa aqui pela Cotrijal, mas acho que é bom a gente falar o que é o Rally, né? Por que o Rally vai ao campo? Por que existe esse projeto? Esse projeto nasceu muito com o intuito de a gente fazer uma radiografia do que acontece nas principais regiões de produção agrícola do Brasil, para que a gente reúna informações, dados que possam balizar as estimativas de safra brasileira. E esse foi um ano muito difícil para fazer estimativa de safra. Tivemos El Ninho, condição climática bastante adversa, colocamos nossa equipe para rodar mais, fazer mais quilometragem, mais números de amostra, justamente para que a gente pudesse trazer um número aqui confiável, um número correto e que ajudasse no planejamento de todas as atividades. Então, só para vocês terem uma noção aqui do projeto, esse ano a gente iniciou o projeto lá no comecinho de janeiro, rodamos janeiro, fevereiro e março fazendo a avaliação das lavouras de soja. Em abril, dedicamos para fazer uma série de visitas a produtores, participamos aí de uma enormidade de feiras, estivemos aqui também na Expo Direto. E depois, ao longo dos meses de maio e junho, nós voltamos para o campo para fazer a avaliação das lavouras de milho, mas muito mais focado agora na segunda safra. Finalzinho de junho, comecinho de julho, fizemos uma divulgação de resultados dessa etapa de milho e agora a gente está aqui, então, fazendo esse fechamento de todo o projeto. Ao todo, tivemos aí mais de 115 participantes rodando nas nossas caminhonetes no dia a dia. Tivemos aí mais de 115 dias de trabalho, 1.853 lavouras que a gente amostrou em todo o Brasil. E é importante esse dado de campo para que a gente consiga verificar população de plantas, peso de grão, que é uma informação muito importante para que a gente consiga chegar nas estimativas finais de produtividade. Mais de 77 mil quilômetros percorridos, 14 estados, tivemos 4 eventos especiais, então fechamos todos eles. Os nossos eventos regionais, que estamos fechando agora 4 do que foram programados também, participações em feiras agrícolas e mais nossas equipes de visitas. E eu acho que é muito importante também a gente citar todo o esforço que a gente faz, não só no campo para coletar esses dados, mas o esforço que a gente tem feito também para levar a nossa mensagem adiante, para que todo mundo conheça os resultados desse projeto. E a gente tem conseguido isso, foram mais de 130 mil seguidores nas nossas plataformas, 27 milhões de visualizações, eu fico impressionado quando a gente fala desse número, 27 milhões de visualizações de todo o conteúdo que a gente publicou, e mais a participação em massa em eventos, né? 810 produtores que tiveram os nossos eventos. Se a gente juntar mais hoje aqui, então vamos passar de 1.000 aí tranquilamente em todos esses eventos. E mais um trabalho muito grande também no qual a gente fez visitas a produtores. Porque a gente costuma falar que quando a gente está no campo, a gente tira uma foto. Então a gente tem o nosso dado quantitativo do que está acontecendo. Mas é muito importante também a gente ter a visão do produtor, que eu chamo que é o filme da safra. E que ele traz uma visão muito mais qualitativa do que aconteceu ao longo da safra e também nos contando aqui o que está por vir. Então, esse momento de visitas a produtores sempre foi muito importante também. E além de todas as nossas participações em feiras. Está aqui um QR Code que leva para as nossas plataformas. Então, quem não está seguindo o Rally ainda, passe a seguir. Inclusive, o pessoal comentou que depois a gente vai colocar todas as fotos do evento, o material do evento vai estar lá disponível para vocês. Então, participem, porque o projeto do Rally da Safra foi feito para vocês, foi feito para trazer informação para o produtor rural e ajudar vocês a planejar todas essas atividades. Como vocês podem ver, o projeto é grande, é custoso, exige muito não só de nós que estamos no campo, mas exige também que a gente busque parceiros confiáveis, parceiros que acreditam nesse mesmo propósito do Rally, de ir a campo e trabalhar a informação e conhecimento. E para isso a gente tem aqui as nossas empresas patrocinadoras que ajudam a suportar financeiramente, mas também com essas viagens. Então eu queria citar aqui patrocínio esse ano do Santander, da OCP Brasil, Biotrop, Serasa Experian, a BASF, Credence, Soitec e JDT Seguros. E para representar os nossos patrocinadores aqui, eu gostaria de chamar ao palco aqui 4 deles, começando aqui pelo Diego Giacomini, que é especialista agronômico da OCP, para que se junte a gente aqui no palco. Aproveito para chamar junto aqui também o José Antônio Zílio, que é gerente regional do Rio Grande do Sul aqui da Biotrop. Nossa amiga de longa data, Graciela Mognol, por favor, junte-se a nós aqui também, que é diretora de marketing do Sistema de Cultivo de Soja da BASF. E também o Antônio Viana, head comercial da JDT Seguros. Obrigado, pessoal, por participar do nosso projeto, por acreditar no que a gente está fazendo. Diego, valeu. Obrigada. Valeu, grande. Bom, queria passar a palavra aqui. Começamos contigo, Antônio. Não, da nossa parte, foi um grande prestígio poder participar no patrocínio com a turma do Rally da Safra. A gente é da JDT Seguros, uma corretora sediada em Porto Alegre, com 16 anos de história nesse mercado, muito fundamentado no mercado agrícola, notadamente na parte de equipamento, e a informação do Rally para nós foi de grande valia, porque fez com que a gente pudesse estar mais próximo do produtor rural, botar a bota no barro realmente, né, André, para poder entender as necessidades e aquilo que dói no produtor rural. Então, a gente está muito grato por essa oportunidade de poder estar presente aqui com vocês. Antônio, obrigado. Grace, por favor. Bom, pessoal, boa noite a todos, boa noite a todas. Eu falo que, para mim, é uma honra, em duplicidade, por estar aqui hoje. Primeiro, é porque eu sou aqui da região, eu sou de Carazinho, sou engenheira agrônoma, formada aqui em Passo Fundo. Estou no mercado há 24 anos e é sempre muito bom voltar para casa, né? Então, eu fico muito feliz, fiquei muito feliz com o convite. E o segundo é que eu estou representando aqui um time apaixonado pela agricultura brasileira, pelo negócio, pela produção de soja, de milho e de tantos outros cultivos, que é o time da BASF Soluções para a Agricultura. O que nos move realmente é a gente ser incansáveis e estar do lado de vocês dia a dia, conhecendo cada vez mais as dores e as necessidades. E o Rally veio por isso. Eu acho que o Rally trouxe uma grande oportunidade da gente estar acompanhando em loco esses dados e tomar as melhores decisões. Então, estar ao lado também da Agroconsult, do Rally da Safra, gerando essa informação, isso não tem preço, isso tem muito valor. E, para encerrar, eu falo que o conhecimento, ele nos faz responsáveis. Então, à medida que a gente tem o dado, à medida que a gente tem o número, à medida que a gente tem a problemática, isso faz também com que a gente oriente, né, Cássio e time, o nosso time a tomar as melhores decisões e está pronto para fazer negócio quando vocês quiserem fazer negócio. Então, muito obrigada pela oportunidade. Graça, obrigado mais uma vez por toda a parceria. Diego, por favor. Obrigado, André. Boa noite a todos. Meu nome é Diego Giacomini. Eu sou especialista agronômico da OCP para o Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Em nome da OCP, eu gostaria de desejar boas-vindas a todos, agradecer a presença, e para nós é uma satisfação poder estar junto em mais uma edição do Rally da Safra, aqui na Expo Direto, como eu já venho participando alguns anos aqui representando a OCP. Falar um pouquinho da nossa empresa. A OCP é uma empresa com mais de 100 anos de história, é sediada no Marrocos, é líder mundial na produção de fosfatos, produz fertilizantes que é exportado para 5 continentes. No Brasil, nós estamos presentes desde 2010, atuamos em todo o mercado brasileiro, nas principais regiões produtoras. Temos um time técnico formado de agrônomos e zootecnistas que ajudam a trazer as melhores informações do campo para que a gente possa customizar os fertilizantes que chegam até o mercado brasileiro. No Rio Grande do Sul, nós estamos desenvolvendo uma marca Terratec, que é um fertilizante especial, NPS, com liberação gradual do enxofre, que está sendo distribuído pela nossa parceira Piratini. Então, gostaria que vocês pudessem olhar na sacola, tem mais informações a respeito da empresa, para vocês olharem lá. Muito obrigado a todos, tenhamos um excelente evento. Obrigado, Diego. Satisfação. José. Boa noite a todos. É uma satisfação para nós da Biotrop fazer parte do Rally da Safra. Nós entendemos o tamanho e a importância que esse evento tem, né, pois ele roda o Brasil inteiro, como é sabido por todos, e nos dá embasamento, nos traz informação para a tomada de decisão para essa safra que se aproxima agora aí. Então, nós, como empresa, estamos muito felizes, somos parceiro e contem com nós também, para que nós possa contribuir no manejo de biológicos das lavouras de vocês. Uma boa noite a todos e um excelente evento. Obrigado, José. Satisfação ter a presença de vocês aqui com a gente também. Eu agora, o André me pediu para já dar início aqui ao nosso próximo painel aqui, em que a gente vai falar um pouco dos desafios do Rio Grande do Sul para a safra 24-25. Então, eu tenho o prazer aqui de chamar de volta ao palco o Enio, né, representando aqui a Cotrijal, e a gente gostaria também de convidar o Paulo Pires pela FecoAgro, nosso amigo Paulinho, e também o Caio Vianna da CCGL, para que a gente possa fazer um bate-papo aqui sobre a próxima safra. E Paulo. Tudo bem? Por favor. Eu já falei demais, eu queria ouvir vocês agora. Um pouco das reações aí de vocês. A gente sabe que foi um ano complicado, né? Não só do ponto de vista da comercialização, do ponto de vista das condições que foram enfrentadas aqui, né? Adversas aí do clima, lá no começo da safra, no final da safra. Não vou nem entrar no ponto da tragédia humana que tivemos, que eu acho que é o mais importante de tudo isso, né? Todos nós acompanhamos no Brasil inteiro e certamente, se de um lado a gente teve uma situação muito delicada, muito triste, do outro lado a gente viu também o país inteiro se movimentando solidariamente, né, irmanados aqui com os irmãos gaúchos e torcendo para que as coisas se restabeleçam, né, mais rapidamente possível, né? E, como eu comentei no início da minha palestra, é muito impressionante, toda vez que a gente vê uma adversidade aqui no Rio Grande do Sul, a capacidade de resiliência que vocês têm. É admirável, né, a garra que esse povo aqui tem de olhar para frente, não ficar olhando para trás, olhar para a próxima safra, olhar para o próximo ano, olhar para a reconstrução quando necessário, né? Então, deixa a gente muito animado. Fala, se vocês podem, todo mundo poderia fazer, né? Então, a primeira observação que eu queria fazer é essa e queria ouvir vocês um pouco de como é que vocês estão vendo essa reconstrução do ponto de vista das cooperativas que vocês representam, né? Como é que essa situação que já vem difícil dos anos do clima adverso, falta de chuva e agora essa sobra de chuva, mas como é que vocês estão vendo para frente essa dinâmica aí da agricultura gaúcha? Vamos começar com o Enio, por favor. Muito bem. Prazer estar aqui dividindo esse palco com o Caio, com o Paulo Pires, presidente da CCGL, presidente da nossa federação, da FecoAgro, e nessa coordenação do André Pessoa aqui, pessoas altamente qualificadas, e representar aqui nosso presidente Ney, que está em Brasília. Falei há pouco com ele. Foram feitos os pleitos lá em Brasília, muito bem recebidos dos ministérios, porém, só foram feitos encaminhamentos lá. Nada de definitivo e, no dia 30, deveremos ter, então, algum posicionamento a nível de governo federal. Era isso, então, com relação à viagem. Não temos muitas novidades que gostaríamos de compartilhar junto com o FecoAgro, que está lá, a nossa SEGS está lá. Enfim, é isso que está acontecendo lá. Mas, André, vocês aqui apresentaram dados que já vemos muitas outras vezes aqui, que eram outros dados, mas esta é a realidade do nosso país e também do Rio Grande do Sul. Especialmente falando do Rio Grande do Sul, nesses últimos meses nós só ouvimos coisas que não gostaríamos de ouvir. Enchentes, chuvas, seca. Então, o nosso Estado, ele está um Estado que, a meu juízo, porque nesse momento estou falando o que eu penso, não, talvez a opinião dos outros que estão aqui, colegas que estão todos aqui, seja diferente da plateia aqui, mas eu penso que o nosso Estado, ele empobreceu. Nós temos hoje um Estado aqui, no sul do nosso país, que ele está empobrecido, porque as colheitas muito limitadas em função de seca nos últimos anos, muitas vezes o desequilíbrio também que nós tivemos do custo de produção no ano anterior, os insumos com preços elevados, fertilizantes, isso tudo impactou muito na renda do nosso produtor. Sequelas que já seriam grandiosas se não tivéssemos tido essa questão das enchentes. E na questão das enchentes, aonde temos aqui produtores que são da região sul, aonde a enchente foi severa, onde tivemos prejuízos enormes, aqui no Planalto nós também tivemos prejuízo, em toda a nossa região, especialmente na perda de solo, fertilidade do solo, erosão. Não tem uma lavoura aqui que a gente passa que enche os olhos. Só erosão, falta provavelmente, falta de calcário, falta de fertilizantes, falta de tudo. Então, cobertura do solo também não está boa. Então, realmente, Eu estou pintando aqui um quadro que é, a meu juízo, é a realidade. Agora, vamos desistir? Vamos começar só a chorar? Não. Nós temos que enfrentar isso, já aconteceu em outros anos, 2004, 2005, aqui na Expo Direto, quem se lembra, na época, as cooperativas também foram atrás de recursos, as federações, sindicatos, enfim, e nós conseguimos resolver, equacionar o problema. A agricultura é assim. A agricultura é isso. Anos bons, anos piores, mas vamos acreditar que tenhamos anos melhores. Essa é a nossa esperança. Agora, passo para os colegas. Bom, nosso boa noite a todos. Eu queria, André, agradecer especialmente esse evento aqui, né? Esse evento que está todo cooperativismo no Rio Grande do Sul. Queria, em teu nome, Enio, como vice-presidente da Cotrijal, a cumprimentar todos os associados, conselheiros, enfim, toda a comunidade aqui de Não-Me-Toque, da região, colaboradores da Cotrijal. Em nome do nosso amigo Caio Vianna, presidente da CCGL, queria cumprimentar todos os dirigentes de cooperativas que estão aqui, que são muitos. Eu quero ser, não quero ser repetitivo em termos do que o Enio falou, tá? E queria pontuar algumas coisas importantes. Nós acabamos de chegar dos Estados Unidos, tá? Dirigentes de cooperativas do Rio Grande do Sul, ano passado foram os técnicos, e esse ano, liderado aí pela CCGL, fomos 32 dirigentes da cooperativa nos Estados Unidos, e impressionante, André, foi muito, nós fomos muito convergentes. O que nós vimos lá é exatamente o que tu apresentou aqui, né, nesse 21º Rally da Soja, mas essa é a realidade que a gente sentiu lá. Uma boa safra, a questão da energia, né, Caio, que nós olhamos muito lá, inclusive, feito pelas cooperativas de lá, e a questão do esmagamento, tanto de milho como de soja, né, é uma realidade necessária, né, a importância, a proteína animal é fundamental, mas nós vimos claramente que isso é vamos dizer, uma expectativa boa, né, que é essa questão da energia para esse aumento de oferta que existe, principalmente de soja, mas também de milho no mundo, talvez isso seja uma saída, e a gente começa a ver nas cooperativas do Rio Grande do Sul, essa mobilização, tá, por essa parte industrial. Eu acho que essa iniciativa é necessária. As cooperativas gaúchas hoje têm essa musculatura para, de forma agregada, de forma em termos de intercooperação, lógico, elas fazerem essa indústria. Eu queria também destacar a convergência do cooperativismo do Rio Grande do Sul. Cooperativismo do Rio Grande do Sul, isso também a gente tem uma mensagem de lá, mas nós temos, num momento em que a renda do produtor ela decresceu muito, ela diminuiu muito, né? Isso é normal em qualquer atividade. Nós temos tivemos um céu de brigadeiro aí, praticamente de 2013 a 2020, e depois, André, isso é uma coisa muito séria, e por isso que o nosso pessoal está hoje todo lá em Brasília, né? Nos últimos 5 anos, nós tivemos 3 perdas por falta de chuva, e nós tivemos uma perda, claro que o Rio Grande do Sul estava bastante colhido, principalmente na soja, o milho também estava quase todo colhido. Mas, como disse o Enio, nós tivemos problemas. Tá? E o que você falou aqui, e isso é uma coisa que nos orgulha bastante, é exatamente o sentimento dos dirigentes e das cooperativas do Rio Grande do Sul. É nós ter um momento em que a renda, vamos dizer, ela não é expressiva, nós temos um momento em que nós temos que dividir essa responsabilidade. Hoje a questão dos estoques, né, de produtos dentro das cooperativas é uma coisa preocupante, né, preocupante e boa, é melhor ter produto do que não ter estocado dentro das cooperativas, mas a falta de comercialização realmente preocupa bastante. Então, é nesse cenário de cautela, de transição, entre um momento de euforia, de um crescimento extraordinário, que nós temos hoje essa realidade. E eu não tenho dúvidas, André, acho que tu falaste muito bem, que a resiliência, né, e essa questão de olhar para frente do gaúcho, ela é importante. Tá? Isso está claro hoje no plantio da cultura do milho, né? O milho no Rio Grande do Sul, ele vai ter o seu forte de produção, vamos dizer, eu sou de uma área das Missões, que a irrigação ela é mais significativa da questão do milho, então o pessoal que tem a irrigação não pode se dar o luxo de não plantar milho, né? Ele tem que plantar milho e ter altas produtividades, e o restante do Rio Grande do Sul realmente está com bastante cautela sobre o milho. A saída que tu recomenda, mais um sentimento de convergência. Nós estamos trabalhando de forma muito forte, através da RTC, Rede Técnica Cooperativa, lá da CCGL, que nós, através da produtividade, através da preservação e inovação no trato com o solo, é que nós temos essa saída do aumento de produtividade. Então, eu fico muito feliz em vir aqui, ver essa casa cheia e ver, André, que, mais uma vez, nós temos muito convergente, produtor gaúcho e as cooperativas do Rio Grande do Sul, nessa questão de competitividade e esse momento não tão favorável em termos de renda como a lavoura experimentou até o momento. Muito obrigado. Caio. Boa noite, colegas de painel aqui na frente, mas especialmente uma boa noite muito forte aí aos produtores, os produtores agrícolas aqui, pecuários aqui desse plenário, nosso respeito a Cotrijal, que sempre promove eventos importantes para a agricultura do Rio Grande do Sul. Parabéns, Enio, na pessoa do Ney, Jairo, nosso companheiro aí de muitas jornadas e conselheiro da CCGL. Bem, dá os parabéns para o teu trabalho, André, junto com toda a equipe da Consultem, porque desde o início dessa apresentação a gente começa a perguntar, 21ª edição. O que nós éramos na agricultura mundial quando tu fizeste a primeira edição? Quem éramos nós perante a produção dos Estados Unidos em soja? Quem éramos nós em produção de carne bovina, exportação? Quem éramos nós em frango? E quem somos nós hoje? E toda essa questão também do biocombustível, que o mundo tem que olhar para o Brasil, o que a gente está fazendo aqui. Energia renovável. E aí as empresas também aqui presentes, que fazem parte disso, e aí fica essa lição desses reveses que o Rio Grande do Sul levou, que o Paulinho citou, e são 5 anos, 4. E, infelizmente, as 2 secas em anos de preço extraordinário que nós não conseguimos aproveitar porque não colhemos. E agora que até colhemos, não temos aquele patamar de preços e um mercado que o André nos mostra aqui, que é um mercado desafiador para os próximos anos. Caio, deixa eu resgatar aqui uma conversa que a gente teve aqui na Expo Direto, quando você me dizia que, assim, esses anos aí, que são os anos que a safra falhou, esconderam um trabalho gigantesco que vem sendo feito no Rio Grande do Sul de melhoria da nossa capacidade produtiva aqui, né, da tecnologia que foi empregada no esforço de manejo de solo, né, na disseminação de boas práticas, que o potencial não se manifestou porque o clima não deixou, mas o trabalho não deixou de ser feito, né? E vocês lideram lá uma rede que é, vamos dizer, protagonista, né, desse trabalho, desse esforço. Eu queria que você falasse um pouco sobre isso, o que vem agora, inclusive em relação ao que o Enio comentou da dificuldade de algumas regiões com a questão de solo, de manejo. Como é que vocês estão vendo a necessidade da continuidade desse trabalho, que em algum momento ele vai manifestar todo o potencial que está ali escondido? Com certeza. Então, André, eu vou chegar lá e até vou passar alguma notícia aqui que eu acho que pode ajudar muito nesse resgate. E a gente olha a história de que quando a gente apanha, a gente reage, ou acabou, né? Não tem como silêncio, pessoal. Não tem como não reagir. Isso é que nem massa de pão, quando mais bate, mais reage. E o gaúcho é assim. A gente não é que goste de apanhar, a gente apanha, mas a gente bota a faca nos dentes. E eu tenho absoluta certeza que esse plenário aqui representa muito bem o que vem por aí. E aí o Paulinho falou bastante do trabalho das cooperativas. Nós temos, cada cooperativa tem o seu negócio, muitas vezes nós até nos batemos no campo, temos que, vamos dizer, administrar os nossos espinhos entre nós, mas o cooperativismo gaúcho é liderado por pessoas como Paulo Pires, como Ney, como a Alsergues, como a CCGL, nós temos feito o dever de casa. E a Rede Técnica Cooperativa foi simplesmente agregar todas as áreas técnicas de todas as cooperativas num corpo só, num corpo que busca informação, faz experimentação e compartilha entre todas as cooperativas, independente da nossa, às vezes, concorrência no campo, visando baixar custo e ajudar o produtor a nós sairmos daquela posição de que éramos taxado o estado de menor produtividade de soja do Brasil. Nós não devemos e não podemos aceitar isso. Se nós exportamos agricultores que desbravaram e que estabeleceram a agricultura nas regiões norte do país com muita competência, os que ficaram aqui também têm capacidade. E um estado que tem 12 meses de luminosidade, de chuva, não pode se conformar em não ter a capacidade de dar as respostas. Nós, talvez diferente da região norte do país, nós temos, sim, chuvas de maio a outubro, que muitas regiões do país não têm. Nós, e aí é um trabalho das cooperativas e dos produtores e das áreas técnicas, nós temos que encontrar viabilidade para as culturas de inverno. André nos passou aqui, não tem como fazer biocombustível sem ter enormes estoques de DDG e de farelo. Isto é carne. Nós temos uma indústria de proteína animal no Brasil hoje que, depois da soja, dos produtos agrícolas, o complexo das carnes é a segunda pauta de exportação do país. Então, talvez um modelo de produção para o Rio Grande do Sul nós vamos ter que encontrar em explorar melhor as culturas de inverno, e nós temos a agroindustrialização, as cooperativas vão também ter que olhar isso, porque o produtor, com essas margens que foram mostradas aqui, nós temos que recuperar esses prejuízos todos, e talvez o que o Enio falou é o maior prejuízo que nós não enxergamos, que foi a perda de solo e perda de fertilidade. E, diante disso, e até mesmo antes das enchentes, caros produtores e André, a Rede Técnica está revisando as recomendações de correção e manejo de solo. E aqui eu vi, né, patrocinador aqui, empresa de bioinsumos. O solo não é só químico, é físico e é biológico. E nós, se quisermos mudar de patamar de produtividade e o Rio Grande do Sul sair dessa pecha aí de ser o estado de menor produtividade, a Bahia fez isso. Saiu de um patamar de baixa produtividade, agora vimos com quebra 68 sacos. Então, o André também falou preço, oferta. Quanto mais nós aumentarmos eficiência, quanto mais aumentarmos produtividade, maior a oferta de alimentos vai ter. E vai, as carnes ali, tu mostrou claramente, vão cair de preço. Talvez seja oportunidade. Precisamos pensar nisso, usar as áreas técnicas, mas tenho absoluta certeza que a redenção do Rio Grande do Sul virá pela correção do solo, pelo manejo de solo, porque não tem produção nem pecuária, nem de grãos que não esteja lastreada em solo. Se não tiver solo, nós não temos pasto, não temos silagem, não temos leite, não temos carne e não vamos ter grão. E não vamos ganhar dinheiro. Nós precisamos ser eficientes em tirar da natureza aquilo que é possível. E se nós temos 12 meses de luminosidade, temperatura e chuva, mesmo com problemas de pequenas estiagens, nós temos que resolver isso. E aí nós temos áreas técnicas, aí nós temos cooperativas, aí nós temos toda a cadeia de insumos do agronegócio, mas nós não podemos estar plantando soja em potinho de margarina. Tirar a amostra de solo 10 centímetros e 20 centímetros, nós não podemos pensar em ter produtividade, porque a 10 centímetros, com 7 dias sem chuva, já começa a estressar as plantas. Nós temos feito trabalhos, a rede tem, trabalhos de calcário, de moagem fina, descendo em 6 meses 40 centímetros, corrigindo solo a 40 centímetros, e coletamos solo agora que em 1 ano desceu 80 centímetros, sem incorporação. E a raiz não vai em solo ácido. A raiz para o crescimento quando para a correção. Então, assim, se nós não fizermos esse trabalho, nós não vamos atingir a eficiência que a agricultura, esta aqui de preços mais contidos, vai exigir. Eficiência, produtividade. E não é só preço. A forma de sobrar mais dinheiro no nosso bolso é também racionalizar custo. Então, pessoal, eu acho que, assim, dizer para vocês que na Expo Inter, na quinta-feira da Expo Inter, se não me engano, dia 28, a RTC e todas as cooperativas, nós estaremos lançando 15 mil exemplares do Guia de Manejo e Correção do Solo adequado ao que é necessário hoje. Corrigir solo em profundidade e favorecer as questões físicas, as barreiras físicas e biológicas, permitir que haja biologia num perfil maior de solo e também armazenamento de água. Falamos muito em irrigação, que é importantíssima, falamos em barrageamento, que é necessário, falávamos há pouco aí em limpeza da calha dos rios, para não ter esses problemas que nós tivemos aí, atingindo tantas pessoas e colocando fora das suas residências, mas nós precisamos pensar que a chuva que cai tem que estar dentro do solo e não escorrer. Então, pessoal, desculpe assim me alongar um pouquinho, mas eu queria passar para vocês que as cooperativas, a RTC, as nossas áreas técnicas, estão trabalhando nessa linha e agora na Expo Inter nós vamos ter uma orientação e vamos estar divulgando e distribuindo gratuitamente esses exemplares para nós substituir o nosso, aí acho que é ancião, né? O Rolas, né? Sou agrônomo também, manejei, que foi importante, mas nós precisamos que evoluir. A agricultura evoluiu, o primeiro rally para o de hoje é muito diferente. O Brasil é o maior produtor de soja do mundo e nós ainda estamos manejando o velho Rolas lá, que deve ser sexagenário. Tá bom? Obrigado. Obrigado. Enio, por favor. Me chamou a atenção. Muito boas colocações, tanto do Paulinho quanto do Caio, sempre contribuindo, e eu acho que aqui é uma conversa bem franca e fraterna. Ninguém está aqui querendo ter mais conhecimento ou menos, mas sim fazer provocações. Eu vi aqui que o André apresentou que nós temos 3% da safra futura comercializada. Apenas. Gente, isso é preocupante, né? Aí nós ficamos na safra brigando por algum real, às vezes, e nós, eu me incluo junto, perdemos, às vezes, de fixar alguma coisa, quando tem oportunidades, está sendo mais difícil. Nós levamos no tal do lote muitos talagaços, muitas vezes ganhamos dinheiro, e é um assunto meio difícil de entender, às vezes, nós como produtores, quando a gente vende alguma parte fixada, em lote ou coisa, e depois o preço sobe. Poxa, mas vendi mal. Então, que bom que o resto que a gente tem, ele vale mais do que aquele que a gente colocou no tal do lote, que é a fixação. Nos Estados Unidos, eu não vou falar números aqui, porque falar números aqui, o perigo é grande. Com gente, com conhecimento que vocês têm, mas olhando o cenário daquilo que foi posto aqui, que é a realidade, nós precisamos aproveitar todas as oportunidades. Além de fazer plantio, semeadura de forma mais adequada, o que todos sabem fazer muito bem, quando o tempo e o clima nos ajuda, eu acho que isso aqui nós aprendemos muito, as áreas técnicas das nossas cooperativas são muito eficientes. E nós aprendemos muita coisa. Porém, tem muitas coisas que a gente precisa rever, repensar, e fazer, talvez, ser mais assertivo. Como, por exemplo, essa questão que a gente sempre quer saber o preço. Eu acho que o pessoal estava bem curioso para saber quanto que seria o preço na próxima safra, e torcendo para o André acertar aqui, vai ser tanto aquilo. Mas são tendências, isso ninguém sabe, e as tendências foram muito claras aqui. Eu acho que o que foi apresentado aqui, olha, dá para entender muito bem o que nos espera. Com mais produção no Rio Grande do Sul, o Estado produziu Brasil, muito mais área. Se a produtividade aumentar um pouquinho, conforme o André colocou, a tendência é ter bastante produto. Então, apenas uma observação, não sei o que o pessoal acha aqui, mas essa é uma questão que nós temos que aprender a fazer melhor, todos nós juntos. Eu ainda bem que o Enio falou nisso, que eu estava me coçando aqui para falar exatamente sobre esse ponto, né? A gente faz muito bem a parte técnica. E, Caio, assim, uma testemunha que a gente pode trazer aqui, como vocês viram, a gente roda o país inteiro. E, de fato, há 15, 20 anos atrás, a gente sabia que o Rio Grande do Sul deixava a desejar. Hoje não perde para nenhum estado. A capacidade técnica que está aqui instalada e sendo usada, e muito disso se deve às cooperativas, não tenha dúvida. O problema é climático. Não fosse isso, o Rio Grande do Sul não estaria em posição desfavorável de produtividade. Estaria ombreado com os melhores estados em termos de produtividade, porque a tecnologia que se emprega hoje aqui é uma tecnologia no mesmo nível do que se faz nas melhores regiões do país. Tanto que, quando o clima colabora, as melhores produtividades do país estão aqui também, né? Seja de milho, seja de trigo, seja de soja, né? Então, esse é um testemunho que a gente, rodando tanto tempo, pode trazer para vocês e deixar os parabéns, porque eu sei que as cooperativas são as responsáveis, com suas equipes técnicas, e os cooperados são responsáveis por terem mudado, né, a mentalidade em relação ao uso de tecnologia. Agora, a comercialização ainda, seja na comercialização de insumos, que o Paulo lembrou muito bem, seja na comercialização da produção, ainda deixa a desejar. É claro que as áreas são menores, é um pouco de, a própria presença das cooperativas gera um certo conforto e é diferente em relação a outras regiões do país. Mas, mesmo dado esses descontos, às vezes é muito atrasado. E isso que o Enio falou, as oportunidades passam e elas não são aproveitadas. Na próxima eu vou, na próxima eu vou, e às vezes não vem a próxima, né? A próxima já ficou para trás, né? O melhor momento já ficou para trás. Então, isso é uma coisa que precisa melhorar, precisa evoluir, né? Mas, assim como na tecnologia, eu acho que a cada ano as lições vão ficando, né? Gente, eu teria aqui um prazer enorme da gente se estender aqui no nosso debate, mas já alongamos aqui, a culpa foi minha e do André Debastiani. Mas queria agradecer mais uma vez a colaboração de vocês, a disponibilidade de atenderem o nosso pedido e estarem aqui para a gente poder bater esse papo. Eu não tenho dúvida nenhuma de que aquela expectativa lá em abril de que o Rio Grande do Sul ia dar 2 passos para trás por conta das enchentes não é mais uma realidade. Nós vamos fazer uma safra quase normal, diria quase normal, feitas as ressalvas que o Enio fez, feitas as ressalvas da dificuldade financeira, que a gente sabe que está latente, mas é uma quase normal do ponto de vista do emprego, da tecnologia e das áreas que serão plantadas, né? Com uma expectativa sempre redobrada de que a gente possa celebrar o ano que vem uma safra de resultados bem melhores. Então, muito obrigado a vocês pela participação. Na sequência aqui, eu queria convidar mais uma vez aqui o palco a Graciela Mognol, que é diretora de marketing para o sistema de cultivo de soja da BASF. Grazi. Queria convidar o Cássio Kirchner, diretor de negócio sul da divisão de soluções para a agricultura da BASF. Convidar o Alfredo Fardin, que é o vice-presidente comercial da OCP Brasil, e o Antônio Viana, que é o head comercial da JDT Seguros. Sejam bem-vindos todos, por favor. A gente ouviu aqui, colegas, da liderança do cooperativismo, né, gaúcho, né, uma expectativa positiva, eu diria, em relação à atitude e à mentalidade, né, da agricultura do Rio Grande do Sul para superar as dificuldades recentes, mas sempre focado, olhando para frente, e principalmente foi falado aqui do uso de tecnologia para poder conviver com momentos de margens baixas, né? Vocês aqui representam alguns dos segmentos mais importantes, né, de uso de tecnologia, que são os principais insumos. Eu diria os 4 principais insumos, né? Porque aqui está fertilizantes, sementes, defensivos e, de certa forma, eu vou, Antônio, aproveitar para dizer que você representa o crédito, né? Pelo menos a proteção do crédito, né? E do orçamento, né? Então, eu queria ouvir um pouco de vocês também a perspectiva que vocês têm em relação à próxima safra, do ponto de vista de quem fornece tecnologia, do ponto de vista que fornece, eu diria, os elementos para lidar com o ambiente de risco e de incerteza, né, que auxiliam os produtores nessa tomada de decisão em relação a uma safra futura que precisa ser muito boa, né? Talvez o estado que mais precisa de uma safra boa o ano que vem é o Rio Grande do Sul. E a gente sabe que tem um desafio, que é o Laninha, não dá para mexer com isso, tem que só torcer para que não seja um Laninha. Nós já tivemos Laninhas com boas produtividades no Rio Grande do Sul, várias vezes, né? Mas, às vezes, tem desafios que são impostos pelo clima. Como é que vocês veem essa expectativa, do ponto de vista das empresas de vocês, em relação a esse próximo ciclo? Eu gostaria de começar com a Grace. Obrigada, André. Prazer estar aqui com vocês, colegas, discutindo um pouco. Acho que a gente vai caminhando para o final e são sempre discussões importantes, né? E agradecer de novo a oportunidade de estar aqui. Acho que uma coisa que a gente sempre olha, né, olhando pela BASF, nós como profissionais, é que a gente lida com uma agricultura que é um setor a céu aberto. Então, essa é a primeira coisa, ela difere de todos os outros setores do mercado, porque tem coisas que a gente controla e a gente não controla. Então, dado isso, sabendo que a agricultura é um negócio a céu aberto e que a gente tem aí muitos riscos para mitigar, a gente sempre olha as próximas safras ou a próxima com muito mais otimismo do que a safra que fechou. Acho que esse é o ponto. A gente sabe aí da condição climática, enxerga a safra como muito mais otimista. Mas a gente sabe que, se pudesse dizer alguma coisa para aqueles que estão aqui, tem coisas que estão dentro da nossa zona de controle e coisas que não estão. Então, difícil a gente arbitrar, André e colegas, pelas coisas que não estão no nosso controle. Mas as coisas que estão no nosso controle, eu acho que a gente falou muito bem no painel anterior tem todo o corpo técnico das cooperativas, todos os engenheiros agrônomos, consultores, o time das indústrias, e a gente olha muito e dá como conselho quando vem para um evento desses, ou fala numa palestra, ou é convidado para participar num debate, é um pouco da consciência que todos vocês, como produtores e consultores, têm de sempre do que está na zona de controle fazer a melhor escolha. Então, fazer a melhor escolha da semente que está sendo comprada, em termos de vigor, germinação, tratamento de sementes, a gente usar de boas práticas, né? Questão de intervalo de aplicação, horário de aplicação, esse é o nosso maior desafio, né? Como é que eu recomponho o solo, como é que eu escolho o melhor fertilizante, como é que eu faço isso? Da nossa parte, como BASF, como empresa, olhando para sementes, olhando para defensivos, olhando para a agricultura digital, que é uma outra realidade, né? Eu falo que a agricultura digital, daqui a pouco, vai se tornar o novo plantio direto. Ele vai acontecer. Então, como é que a gente olha isso e vocês, dentro do que está dentro da zona de controle de vocês, façam as melhores escolhas? Isso está na mão de vocês, do corpo técnico, das pessoas que vocês confiam. A gente tem muita certeza daquilo que está recomendando. A gente tem um corpo técnico muito grande que valida, né, todo o nosso posicionamento, valida todas as nossas indicações, mas eu acho que, André, se eu pudesse dar o maior recado para quem está aqui é o maior desafio, sem dúvida, eu concordo, é a produtividade, é o que está na nossa mão, e o que a gente precisa fazer como maior produtividade para enfrentar o que vem pela frente, seja um laninha severo, seja moderado, seja o que for, é fazer realmente o que está no nosso controle. E aí passo para o Cássio, que eu acho que na sequência passa para os colegas, mas é um desafio que a gente tem, usar o que tem no nosso recurso para fazer que, mesmo na diversidade, a gente consiga chegar nos patamares de produtividade. Estratégias para mitigar risco. Muito obrigado. Muito obrigado. Acho que está funcionando, né? Bom, pessoal, antes de iniciar minha fala, eu gostaria de realmente parabenizar a liderança que estava aqui anteriormente. O que eu vi aqui foi um negócio fantástico, né? E não é à toa que a agricultura gaúcha ela é resiliente, porque ela tem bons líderes. O que nós vimos aqui é pessoas que estão trabalhando em prol do melhor da comunidade agrícola, da sociedade agrícola e da agricultura aqui no Rio Grande do Sul. Então, parabéns ao Enio, ao Caio, ao Paulinho e todas as outras lideranças que também estão aqui. Porque esse trabalho é fantástico, né? E isso vai trazer um belo resultado. Parabéns mesmo para toda a liderança que está aqui. Depois, falando um pouco, dando continuidade no que você falou, Grazi, eu acho assim, a agricultura, né, o mundo em que nós vivemos hoje, nunca teve tanta informação. E a ideia que nós temos que ter é como nós podemos tirar proveito das informações que nós temos para mitigar risco. Nós temos aí, muito provavelmente, um laninha que vai se estabelecer, seja fraco, seja moderado, tomara que seja moderado, né? Mas a gente já sabe como lidar. Nós temos boas informações. Nós temos informações da nossa rede de produção de semente e também da nossa pesquisa. Cruzamos informações com também a RTC e um belo trabalho que está acontecendo lá na RTC, né, através da CCGL. O que a gente tem visto é que plantios muito cedo, e não sei da onde sai essa informação, agonia do agricultor querer plantar tão cedo. Existe um cruzamento, e essa informação está aí na mão de vocês, está na mão do corpo técnico, gerado pela CCGL. Nós também temos essas informações que você tem que fazer o cruzamento do momento de plantio, entendendo que tipo de clima você vai ter para esse ano, com o ciclo das variedades. O ciclo das variedades é importantíssimo. A população, tudo isso está na mão do corpo técnico, pessoal. Nós temos informações de qualidade para mitigar risco. E, por último, eu queria falar um pouco e comentar, talvez, até o trabalho que o Caio Vianna trouxe aqui. O que o Caio Vianna está falando nada mais é que a agricultura regenerativa. Ela não é nova, nós parece que abandonamos isso ao longo do tempo, muito focado em rentabilidade, em ganhar dinheiro, talvez no ímpeto da expansão, nós deixamos de investir um pouco no solo. Nós vivemos uma situação difícil, O dinheiro não está fácil, o dinheiro está caro, temos dívidas a recuperar para trás, né? E a gente está falando em investir no solo. Nós vamos ter que fazer todo o esforço para entender o que o Caio está trazendo para nós aqui, dizendo, olha, se nós quisermos ter sustentabilidade e longevidade na agricultura, nós vamos ter que investir no solo. E isso é a agricultura regenerativa, que tanto está na mídia aí. É simples, né? Tem um nome bonito, é fácil de fazer, mas nós vamos ter que fazer esse investimento das informações e também fazer esse investimento de tempo e um pouco de dinheiro quando nós estivermos disponível para melhorar a qualidade do nosso solo. A BASF está à disposição de vocês, nós temos muita informação, a gente procura colaborar sempre com as informações que temos com todos os corpos técnicos das cooperativas. As cooperativas juntas formam um organismo de sustentabilidade da agricultura em qualquer lugar do mundo, e aqui no Rio Grande do Sul não vai ser diferente. Muito obrigado a todos vocês presentes aqui. Eu passo a palavra para o meu colega. Fardin, por favor. Bom, boa noite a todos. Mais uma vez, André, obrigado pela oportunidade. Eu acho que depois do que os dois colegas já disseram, falta pouco para a gente acrescentar. O que eu vou fazer muito mais aqui é reafirmar. Depois do painel que a gente viu anteriormente, principalmente a fala do Caio, eu acho que conhecimento no Brasil para se fazer agricultura nós temos muito, nós detemos muito conhecimento. A minha observação vem muito mais no sentido da disseminação do conhecimento. Eu diria que essa tarefa ela é tão ou maior do que desenvolver o conhecimento, né? A gente ouviu aqui de uma indústria a céu aberto em que cada agricultor tem que plantar, usando o conhecimento que tem, sabendo os riscos que ele está assumindo, e eu diria que a inovação, seja na agricultura regenerativa, seja em toda qualquer tecnologia que possa vir no futuro, nós que vivemos da agricultura temos que estar aptos e abertos a receber, porque o nosso risco maior já é lidar com o clima, a gente já lida com esse risco. Então, o risco da inovação é um risco menor do que o do clima, ou seja, a gente tem que estar muito aberto a receber novas tecnologias, e eu digo isso olhando para trás. Depois de 21 anos de rally, né, André, que eu tive a oportunidade de acompanhar alguns desses anos aí, eu acho que nenhum de nós aqui, nem o André que começou esse programa, acreditava que o Brasil fosse se tornar o que se tornou na agricultura, né? Boa parte disso, uma parte muito grande disso, nós temos que agradecer aos nossos amigos gaúchos que, de fato, tiveram a coragem de desbravar o Brasil, aí o cerrado brasileiro, e sair daqui, muitos morando debaixo de lonas, de barracas, para poder começar uma vida nova, né? Mas porque acreditaram nisso. E o que o Brasil se tornou é muito disso, de acreditar na inovação, na tecnologia que nós detemos já em larga escala no Brasil. Hoje eu tenho a oportunidade de estar numa empresa que eu estou há pouco tempo, que é a OCP, que é uma empresa marroquina que atua nos 5 continentes e tem a oportunidade de conviver com os colegas de lá. E a gente o tempo inteiro vende o Brasil para os colegas de lá, porque olham a agricultura comparando o Brasil com a Índia, com a África, que não tem nada a ver o nível de comparação no estágio que nós estamos. Então, eu vivo insistindo para trazer colegas de lá para conhecer o que nós temos no Brasil, porque, de fato, é uma revolução o que a gente tem conseguido fazer aqui, né? E muito disso, ou a grande parte disso, por acreditar nas novas tecnologias. Então, a gente está numa caminhada que não acaba nunca, né? A gente vai precisar continuar essa caminhada cada dia mais. Os painéis que o André mostrou aqui, muito disso a gente não controla, né? A gente não controla a oferta mundial, que como consequência não controla preço, mas o que cada um de vocês sabem fazer muito bem e conhece muito bem é o negócio, é a atividade que cada um tem. Cada um conhece muito bem a tua propriedade, conhece o teu negócio e ali você pode fazer a diferença, né? E, obviamente, no que foi dito aqui também de comercialização, principalmente o sistema cooperativo aqui no Sul, ele dá um apoio enorme de informação para que o agricultor possa, cada dia mais, melhorar a decisão, que não é fácil, né? Né, André? Olhar para o futuro e tomar a decisão de quando vender, quando comprar, essa é uma decisão difícil, porque é decisão que o agricultor controla menos. Ele controla muito bem o que ele faz dentro da fazenda. Então, o meu recado principal aqui é de que a gente esteja aberto cada vez mais, como produtores, para receber as inovações, ter coragem de aplicar as inovações, porque ali, dentro da propriedade, é que vocês conseguem, de fato, tirar o melhor resultado. Bom, obrigado, Fardin. Antônio, por favor. Falar por último não é a tarefa mais fácil, né? Mas eu reitero a palavra dos colegas também, principalmente parabenizar a fala do Enio, do Paulinho e do Caio em relação ao tema como ele foi trazido aqui, com profundidade, com qualidade. A fala do André com relação ao desafio que nós temos em relação a esse mercado do agronegócio. E muito se falou aqui para os colegas da BASF e também da OCP em relação à mitigação de risco, né? Eu, que sou um profissional da área de seguros, já mitigo nesse segmento há bastante tempo. A gente percebe que o seguro agrícola, especificamente, é uma ferramenta extremamente importante na mitigação de risco, né? O produtor, muitas vezes, que sofre lá com as condições climáticas, das quais a gente tem falado agora do que o futuro nos espera, o seguro, sem dúvida alguma, é uma ferramenta que pode auxiliar, que pode preservar, muitas vezes, o resultado esperado financeiro pelo produtor rural, pelo problema de clima que, certamente, numa indústria a céu aberto, ele não consegue controlar. Então, o bom investimento em tecnologia, o bom investimento nas boas práticas, todas as ações que o produtor possa fazer para mitigar os riscos, certamente, com a contribuição do seguro, fazem com que ele possa, digamos, botar sua cabeça no travesseiro um pouco mais tranquilo, esperando que a sua produção possa ocorrer. E se, por um acaso, a sua área for afetada por algum agente climático, o seguro vai estar lá para poder amparar e poder proporcionar a indenização necessária para o produtor. Na semana passada, eu tive a oportunidade de participar no podcast com o André Debastiani em Florianópolis, onde a gente discutia, inclusive, algumas questões relativas ao seguro agrícola, notadamente no Brasil. Quando a gente compara o seguro agrícola nos demais países do mundo, quando a gente compara a queda das áreas seguradas no Brasil de 2022 para hoje, as áreas seguradas caíram em mais de 50%. Então, a gente fala muito em mitigação de risco. Quem trabalha com seguro, nós da JDT trabalhamos diariamente com risco, sabemos o quão importante é gerar essa cultura, gerar a disseminação do seguro, desmistificar um pouco o tema segurança da cabeça das pessoas, para entender claramente como isso funciona. Então, para que a gente possa trabalhar a questão da mitigação, muito importante é que o produtor rural tenha na sua relação diária um corretor de seguros que possa lhe auxiliar, que possa, na verdade, lhe dar o apoio necessário, que possa esclarecer quais são os riscos efetivos que a pólice de seguros pode cobrir, para que essa relação de transparência ela ocorra de forma muito clara e que, num eventual sinistro, ele tenha a tranquilidade de receber a indenização. E a gente aqui do time da JDT tem qualificação técnica para poder suportar e para poder auxiliar naquilo que, na verdade, vocês possam ter enquanto demanda futura. Antônio, você me permite fazer uma observação que eu queria dividir com os colegas aqui. Nos Estados Unidos, essas margens baixas também estão doendo nos produtores. Vocês acabaram de voltar de lá, eles também estão preocupados. Mas tem uma diferença grande. Lá tem paraquedas. Aqui não tem paraquedas. Lá tem uma boia, que na hora que o cara está no mar, vem uma boia, que é o seguro. E é seguro de renda lá. O cara fecha o custo dele e fecha o seguro com o preço da bolsa lá da frente. Então, assim, no soja, ele pega o preço lá de novembro e aquele preço multiplicado por uma produtividade, que é a que ele vem alcançando nos últimos anos, é o orçamento que está segurado. Mesma coisa com o milho, pega o preço lá de dezembro, isso ele faz em fevereiro. Em fevereiro, ele pega o preço lá de dezembro, multiplica pela produtividade que ele tem alcançado de milho, e é o orçamento, ele vai lá e segura. E o governo subsidia a aquisição da apólice de seguro. Esse ano, a previsão é que 85% dos seguros que foram feitos vão ser acionados, porque a renda vai ficar abaixo do que estava segurado, porque o preço caiu. O preço de fevereiro, lá em dezembro, o contrato de dezembro não está mais no mesmo patamar, está abaixo. Então, quando ele multiplicar pela produtividade que vai ser atingida agora, vai dar uma renda menor do que aquele segurou. Ele vai acionar o seguro e receber um complemento. É o paraquedas. É a boia sendo jogada para o cara que está no mar, né? Quase todos os países que têm agricultura desenvolvida, o principal instrumento de política agrícola é seguro de renda. Não é seguro de crédito, é seguro de renda, né? Aqui, a gente gasta uma boa quantidade de dinheiro do orçamento público para fazer o subsídio do crédito. E gasta também em instrumentos inadequados, na minha avaliação pessoal, ainda de seguros, via o orçamento que se gasta, que agora foi bem reduzido, né, do Proagro, né? Se somar os dois, as duas contas, nós conseguiríamos montar um seguro de renda, não diria na mesma intensidade que se tem nos Estados Unidos, mas pelo menos começar com o seguro de renda aqui. Então, também é um desafio que a gente tem como sistema de falar com as nossas lideranças, sobretudo os nossos deputados, os nossos senadores, que caminhem na direção da modernização da nossa política agrícola. Porque o que adianta a gente fazer um esforço danado no crédito para que o Plano Safra esteja emprestando praticamente a taxa do mercado? A diferença é quase mínima esse ano para fazer um esforço que vai um bom dinheiro ali. Seria melhor se tivesse empregando esse dinheiro no desenvolvimento de um seguro de renda, para que a gente também tivesse um paraquedas. Não vai ser o paraquedão dos americanos, né? Mas pelo menos algum, né? Para quando a gente tiver uma situação dessa de redução de preço, que leva à redução de renda, que o Enio falou aqui, a gente tivesse um amortecimento nesse processo. Daria muito mais segurança para o produtor investir naquilo que é importante, que são os insumos, a tecnologia, que pode garantir a produtividade. Então, eu lembrei agora desse assunto, quando você mencionou, né? Eu queria só fazer uma última pergunta aqui para os colegas de insumo, que havia uma apreensão muito grande lá em abril, que era assim: nossa senhora, vai ser muito difícil equacionar a próxima safra, porque Porto Alegre já está na situação que está, vai faltar fertilizante, não vai entregar, vai ser muito difícil a logística para entregar os insumos e tal. Passado o pior momento das enchentes, e olhando a perspectiva de hoje, eu mostrei alguns números aqui do andamento do mercado de insumos, mas eu queria ouvir de vocês, assim, podemos ficar tranquilos, está equacionada a questão de oferta de fertilizante, oferta de sementes, oferta de defensivo para a próxima safra? A gente vai ter algum sobressalto ou a gente já está com esse problema, digamos assim, essa página está praticamente virada, né? Vamos começar de lá para cá, começar pelo Fardin e terminar, André, com a Graça. Para falar um pouco do futuro, deixa eu dar só um passo para trás e falar daquele momento pós-tragédia, pós-enchentes. A nossa empresa não atende direto ao agricultor, então o nosso papel foi buscar entender com nossos parceiros o que era necessário naquele momento, né? Tínhamos ali um plantio das áreas de fumo e logo em seguida do plantio de trigo, e parte dos nossos parceiros com fábricas em Porto Alegre perderam praticamente todo o estoque, né? Então, nós procuramos entender como poderíamos apoiá-los e assim o fizemos, né? Tentamos desviar navios que estavam indo para outros portos, que a gente pudesse ainda realocar, para atendê-los prontamente, para que pudesse atender os agricultores naquele momento para a cultura que ia ser implantada. Então, passada aquela primeira etapa, hoje a gente vê que, para a safra de verão, a gente não enxerga nenhum tipo de problema, porque eu acho que aqui dos três, o problema logístico está muito mais aqui no fertilizantes, e a gente não vê, principalmente por duas razões, né? O sistema logístico, apesar das estradas no Rio Grande do Sul, com a tragédia, mas o sistema logístico portuário funciona muito bem. O Rio Grande é um dos melhores portos do Brasil em termos de fila de espera de navios. O Porto de Porto Alegre, pelo que eu vi, já operou 3 navios recentes, agora de fertilizantes, então já voltou a operar. Então, essas limitações ficaram, na minha opinião, no passado. E a segunda razão é que o plantio aqui ele é mais tardio, então você tem mais tempo. O Rio Grande do Sul ele acaba não competindo muito com o Centro-Oeste em termos da demanda por fertilizantes. Então, a gente está na cadeia, talvez, do fertilizante mais escasso, que é o fósforo, em termos mundiais. Então, ele é mais concentrado na indústria. A nossa empresa é a maior produtora mundial, a maior fornecedora para os 5 continentes, e a gente sabe dessa responsabilidade, mas a gente vê que, com a janela de plantio aqui mais tardia, a gente não enxerga para frente. Mesmo no insumo que ainda não foi comercializado, problemas no fornecimento. Acho que o produtor pode ficar tranquilo com relação a isso. Cássio. Bom, do ponto de vista... Aquela chuvarada toda, nós vamos ter semente ou... Vamos ter semente, sim, né? Obviamente que a gente se preparou também em outras localidades para ter semente, né? Alguma ou outra variedade, dependendo do ciclo, pode ser que seja um pouco mais apertado, né? Alguns ciclos aí, principalmente aqueles intermediários, né, vai ter um pouquinho de escassez, né? Mas tem semente suficiente para todo mundo aí, não vejo problema. Do ponto de vista de defensivos agrícolas, o que a gente está vendo é que nós vamos ter um ano mais justo. Dá para dizer que praticamente finalizamos todo aquele ciclo da pandemia e da guerra ali entre a Ucrânia e a Rússia nesse ano. A gente chega num momento onde a oferta e a demanda vai estar muito justa, até porque as margens não caíram somente para o agricultor, para a agricultura, para a cooperativa, para as revendas. As margens caíram também para os produtores de defensivos agrícolas, que somos nós, a indústria, né? Nós enfrentamos crise energética, nós enfrentamos crise logística ali atrás, tivemos um desequilíbrio, no momento falta, depois um excesso, e tanto excesso quanto falta pessoal, dentro de um processo de mercado que é ditado pela oferta e a demanda, é ruim, né? Então, a gente está chegando num equilíbrio, a gente acredita que nós vamos ter um ano onde nós vamos equilibrar a oferta e a demanda. Para alguns produtos vai ser muito justos, para outros produtos vai ter um pouco mais de flexibilidade. Do ponto de vista da BASF, a gente está bem preparado para atender principalmente as cooperativas, atender aqueles o sistema de distribuição que realmente é franqueado da BASF, né? A gente tem alertado também as pessoas com tomar muito cuidado com os produtos paralelos, né? Quem for adquirir produto, pessoal, adquira produto de uma cooperativa, né, que é um franqueado da BASF. Um distribuidor que seja franqueado da BASF. Tem muito produto aí, porque, como vai ser oferta muito justa, a gente vai ter alguns tipos de problema do ponto de vista de falsificação, produto paralelo. Então, a garantia de vocês está em fornecedores idôneos. Então, a gente chama atenção para isso. Graças. Eu acho que, só aproveitando esse tema também, acho que foi super bem respondido pelos colegas, mas aproveitar esse momento também para trazer um pouco de visibilidade que a gente não comentou antes. Mas aqui no patrocínio do Rally, a gente tem a BASF como marca Soluções para a Agricultura e a gente também traz as nossas duas marcas de sementes de soja. Hoje a gente tem um programa de melhoramento, né, de genética muito forte e a gente abastece hoje duas marcas de sementes, então é a Credence e a Soitec, e a gente vem fazendo um trabalho muito árduo aqui de garantir não só a produção, que nem o Cássio comentou, em diversos locais do Brasil para a gente garantir, mas também um foco muito grande em qualidade. Um outro ponto importante que a gente comentou antes também, que eu acho que os colegas falaram muito bem, que quando a gente está enfrentando, precisa de uma estratégia de mitigar risco, que a gente tem a questão de clima, a gente tem que pensar que a gente tem muita inovação chegando. Quando o André estava apresentando o tema de milho, eu ouvi muito aqui cigarrinha. Puxa, mas como é que nós vamos produzir? Então, assim, nos deem também a oportunidade, como BASF, Soluções para a Agricultura, de mostrar, através da cooperativa, do distribuidor, dos consultores, a potência que é hoje um portfólio de uma empresa que foca em inovação. A gente traz para o mercado brasileiro, ano que vem, um produto disruptivo para controle de cigarrinha. Então, a gente está administrando esse timing para o mercado dos produtos que a gente já tem no nosso portfólio e a gente está agregando 15 novos produtos fora as nossas sementes que a gente também traz como soluções. Então, também, se eu puder usar esse evento para a gente também discutir e aproveitar o pós-evento, né, para trazer um pouco mais das nossas soluções em fungicidas, herbicidas, tratamento de sementes e contar para vocês um pouco das nossas inovações, eu acho que tem muito a contribuir para esse desafio da produtividade e também de estratégia de mitigação de risco, André. Perfeito. Gente, muito obrigado aí pela participação de todos. Eu queria pedir para que vocês permanecessem aqui um pouquinho e passar a palavra para você convidar, né, a sua colega, né, a Thaís, que vai nos falar de uma ação muito legal, social, que está sendo feita pela Credence. Isso. Eu vou aproveitar, vou levantar só um minutinho. A gente está caminhando já para o final, né, André? Só para o pessoal também não ficar angustiado. Mas eu queria convidar a Thaís. A Thaís é colega, fica sediada em São Paulo. Ela é líder de marketing da nossa marca de sementes de soja, que eu comentei um pouco antes, que é a Credence. E a gente tem, né, Thaís, todo ano, no Brasil inteiro, um desafio de produtividade dos produtores que utilizam as nossas variedades de soja da Credence. E, baseado nisso, a BASF entende que ela tem uma missão que vai muito além da venda de produtos, de defensivos e sementes, que é trabalhar pelo legado do agricultor, trabalhar pelo legado da agricultura e contribuir para as comunidades que a gente está inseridos. Então, o grande prêmio, né, um dos, né, Thaís, eu vou deixar para você falar, mas que a gente está focando no Brasil inteiro, e que bom que estamos aqui no Rio Grande do Sul, aqui em Não-Me-Toque, aqui na região de Carazinho, para anunciar, tem a ver com escola, tem a ver com a nova geração que vai chegar no agro, e tem a ver com uma ação de reforma de escola. Então, eu vou passar para a Thaís vai contar um pouco e vai premiar esse agricultor, né, e o consultor que participaram dessa ação, para a gente saber aí o que vai acontecer. Então, Thaís, bem-vinda, e é com você. Obrigada, Graça. Obrigada a todos. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite a todas. Pessoal, eu sei que a gente está caminhando para o fim, mas eu acho que essa é uma iniciativa muito legal de compartilhar com todos vocês. A Credence, que é a marca verticalizada líder do negócio de sementes de soja no Brasil, ela lançou um desafio de produtividade, que é a Safra Campeã Credence. Tá? Esse desafio ele é auditado pelo CESB e, claro, que ele tem todo o manejo ali, soluções BASF para a agricultura. Tá? Esse projeto ele foi iniciado ano passado. Os ganhadores, além de conviver ali com a gente nas estações de pesquisa, conhecer o processo de produção das nossas sementes, eles também escolhem uma entidade, né, uma escola rural, para que a gente possa dar o olhar também para a nossa sociedade e olhar para a sociedade agrícola futura aqui, para as nossas futuras gerações. Então, eu gostaria de compartilhar um vídeo super curto com vocês, para vocês entenderem o resultado de duas escolas revitalizadas o ano passado no Mato Grosso. Pode soltar para a gente? Que a gente entendeu que teria um valor para a comunidade local. Então, o agricultor que lá estava nesse evento fez a escolha, né, da escola, e foi aqui a Boa Esperança, a Escola de Sorriso, e a gente faz a revitalização aqui dessa escola. Bom, pessoal, estamos aqui então na segunda escola a ser revitalizada pelo nosso projeto Nosso Legado Nasceu para Continuar, e a gente está aqui hoje então em Campo Novo do Parecis, na Escola Nossa Senhora Aparecida. É um dia onde é que nós queremos que os pais, os alunos, nós da BAS, toda a sociedade coloque a mão na obra também. Nada anda sozinho, né? Então, como é gostoso você chegar num lugar e ver uma escola bonita, um jardim bonito, né? Eu achei uma atitude incrível, muito legal da parte deles, e realmente a escola vai ficar mais bonita com a ajuda deles. Cumprimentamos a empresa, BASF, parabenizamos também pela iniciativa. Então, parabéns BASF por olhar para a educação como o futuro a ser construído. E eu acredito que o estudo vai mudar esse país, a educação. Se você quiser mudar um país, comece pela educação. A família traz o berço, mas o professor, ele ensina o caminho. Cada um pode fazer melhor. Uma cidade se faz com pessoas que fazem tudo bem feito. Fiz a pergunta para os alunos o que eles viam de diferente, e a gente via o sorriso no rosto deles, né? Do quanto a escola ficou bonita, o quanto eles estão felizes. E eu tenho certeza, né, que essas crianças vão aí poder desfrutar bastante e serem bem acolhidas com essa revitalização. Pessoal, esse ano teremos 4 escolas revitalizadas em todo o Brasil. Temos 4 ganhadores da nossa safra campeã. E, em especial, um no Rio Grande do Sul, um produtor de carazinho. Ele produziu a nossa variedade Credence CZ15B22X, nada mais, nada menos do que 103,42 sacas por hectare. E eu gostaria de ressaltar aqui sobre essa resiliência do Rio Grande do Sul. Não é só a maior produtividade do Rio Grande do Sul, mas é a segunda maior do país. Então, eu gostaria de convidar ao palco o produtor rural, Paulo Roberto Vargas, e o consultor, Fernando, para receber esse prêmio aqui com a gente. O Fernando, mais uma vez, gostaria de passar a palavra para vocês contarem o segredo dessa produtividade rapidinho aqui para a gente. Eu acho que o mais importante, anunciar a escola escolhida para revitalização. Boa noite, senhoras e senhores. Esse é um trabalho de equipe, não é um trabalho meu, o Fernando, o pessoal da Cacau e Sumos que está aqui, temos nossos funcionários, todo mundo trabalha junto para atingir um potencial. São anos que a gente vem fazendo melhoramento de solo, estrutura de solo, o Fernando dá mais umas dicas disso, mas a ideia é sempre evoluir. A resiliência está aí e a gente trabalha para sempre evoluir. Isso a gente vai melhorando cada área, sempre. O meu objetivo, há mais de 20 anos que eu faço isso, nem existia agricultura de precisão, a gente começou, qual é a melhor área da propriedade? Ah, é aquela ali, daquele canto. Então, analisamos tudo aquilo ali. E onde é que tem problema? É lá, tem problema, lá, é lá, é lá. Eu estou melhorando todos esses outros que tinham problema pela melhor área nossa, há mais de 20 anos. E agora os resultados. E onde é que essa área que o próprio CESB veio fazer auditoria lá e tudo, nessa área que era a melhor, né? Então, esse é o resultado de trabalho, usando as melhores tecnologias, com controle de custo. A área não tem diferença nenhuma, é a área de lavoura nossa, plantada com nossa máquina, nossos funcionários, nossos os fertilizantes, os defensivos, que todo mundo usa, não tem mágica nenhuma. E tanto que foi auditado pelo CESB e está comprovado. Então, é um sucesso de uma equipe de trabalho. Muito obrigado a todos, a BASF pela... E a escola, conversamos com o prefeito, como é uma escola municipal, então é o Kaique Carazinho, Eulália Vargas de Albuquerque, que é o nome da escola que será revitalizada em Carazinho. Bom, primeiramente quero agradecer a uma parceria, né, que se firma há mais de 20 anos, eu acho, né, Paulo? E me coloco, como muitos colegas aqui, como consultor técnico, né? Eu acho que essa última safra foi uma safra que desafiou nós, o corpo técnico, a ir para o campo mais ainda, a bater em cima da mesa, fazer o pessoal entrar, fazer os manejos corretos. Então, eu acho que a agricultura, sem um departamento técnico forte, presente, atuante, não vai para frente. E eu acho que agradeço a confiança do Paulo, mas, acima de tudo, o respeito que a gente tem entre produtor e o assistente técnico. Esse desafio, essa conquista, se fez de um projeto em desenvolver e acreditar na BASF, na marca Credence. Então, a gente se desafiou, enquanto revenda, enquanto distribuidor, Cacau Insumos, a conhecer e desenvolver essa cultivar no campo. A gente fez um desafio interno e a gente foi auditando as áreas, e o número de 9 áreas auditadas foi 93 sacas. Então, é uma cultivar que dá para apostar, não é o primeiro ano delas, a gente conhece ela há um ano atrás, no ano de seca. Comentava com a Thaís que é uma cultivar para quem tem fertilidade solo, para quem gosta de trabalhar com população mais alta, não vai acamar, dá para botar a mão pesada nela que ela vai responder. Então, acho que é isso aí, é posicionamento, é presença de campo, é confiança e é respeito. Capricho, isso aí. Isso aí. Então tá, gente. Obrigado. Obrigada, Paulo. Obrigada, Décio, mais uma vez. Vocês são um exemplo aqui para nós. E a BASF acredita no legado de vocês e também em prol da comunidade agrícola com a educação. Obrigada a todos, pessoal. Obrigado. Obrigada.